Ranieri. Ultrapassagem na direita. Chega o Ilaílson. Devolveu. É pro gol de final da Copa Verde 2016. Desce o Giovani. Tá marcado por dois. Bem demais da bola. Perfeito Ilaílson no desarme. E aí coloca no vazio. Atravessa a linha que divide o gramado. Dispara o Ilaílson. O bolão na esquerda pro Fábio Alves. Celcinho. A batida foi de lado, Ilaílson aparece, vai pra cima, coloca pro pé direito, Ilaílson. Dividida pelo meio, tentou chegar ali o Serginho na recuperação, de sobra de bola do Ilaílson, ele foi derrubado pelo Serginho. Tocou com o Watson, voltou com o Éder, boa descida do Bragantino, tocou no meio, tira Ilaílson, te endereço essa bola. Ilaílson.
Mais atrás, o passe no Jonathan. Augusto Recife. Ricardo Capanema. Jonathan. Ilaílson. Chegou, deu dano em cima dele. Neto Baiano fez a falta. Bola ainda para o time do Paysandu. O Maguinho não afastou o perigo, completou o Kaique. Vem mais uma vez ali o Paysandu, arriscou, bateu! A bola passou ali à direita do Wagner Bueno, no chute do Ilaílson. Como foi feliz ali na bola, hein, Cacau? É, na primeira boa chegada da equipe do Paysandu. É, o Leandro Cearense saiu pro...